Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui em frente ao local, correto? Aí ó, ficando a casa ali, certo? Faz um tempo que eu não venho aqui, cara, o lugar é pancada, tá diferente aqui, foi cerrado algumas árvores aqui, certo? Mas o local é pancada e eu espero conseguir algo pra vocês aí, certo? Vou estar dando a volta aqui no local e tentando algo pra vocês. Sem dúvida, o lugar é obscuro. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural.
Sem dúvida o lugar aqui é obscuro, tá, pessoal? Cara, o fundo aqui faz o cenário, cara, espetacular aqui, que é obscuro mesmo, tá? Eu sempre desço aqui porque aqui tem um sentimento forte, aqui nesse local, certo? E tem uma casa ali em cima, pessoal, que eu vou estar pedindo autorização pro proprietário, tá? Tá gravando lá, porque ali precisa da chave para estar entrando, certo? Para quem lembra aqui, o local aqui é de dois irmãos, certo? Onde um veio falecer, que era o que me dava autorização de gravar no local, e agora restou o outro, correto? Cara, triste estar contando isso para vocês, já faz um tempo que ele faleceu, né? Certo? Mas eu ainda tenho autorização de estar gravando aqui, e eu vou ver se eu consigo a chave da casa onde o rapaz que me dava autorização veio a falecer aqui no local, certo? E é isso. Oh, falecendo aí do coração. A casa é aquela lá, tá, ó. A casa é aquela ali, certo? Acredito que deve estar pegando aí esbranquiçado, mas eu vou vir pro lado de cá para que vocês entendam um pouco. Opa, opa, opa. Ah. A casa é aquela ali, ó, certo? Deixa eu virar aqui para eu entender o que eu tô filmando aqui para vocês. Aquela é a casa, certo? E ali a casa ao lado de madeira que também faz parte ali, entendeu? Rapaz, você é louco. E olha como é que é ali, pessoal. Cara, é umas garrancheiras, uns negócios, uma mata aqui pra baixo. Cara, você é louco. É, sem dúvida, o lugar é sinistro aqui, pessoal. E eu vou conseguir a chave ali, tá? Bom, é isso. Tá me aproximando aqui agora do local, que é o destino da filmagem, certo? Olha isso, cara, é obscuro, hein? Cara, cê é louco. Opa! Olha isso! Rapaz! Olha isso! Rapaz, eu juro ter visto algo aqui. Cara, eu vou falar pra vocês, começa a filmar assim, dessa forma. É um sentimento forte, sim. Impressionante aqui do local. Certo? Ali é a casa, pessoal. Olha lá. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso.
Opa! Olha isso aqui, ó. E olha aqui, ó. Ui! Olha isso, cara. Dá uma olhada ali. Opa, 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 opa. Eu falei que eu tinha visto aqui, cara. Isso aqui é arrastar, ó. Falei pra vocês, pessoal. Opa! Olha lá! Olha lá, olha lá, olha lá! Olha isso! Rapaz! Escuta, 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 escuta! Peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Rapaz. Opa. Comunique comigo aqui, eu peço. Opa, cara, vocês viram isso, cara? Dá uma olhada nisso, cara. Vocês viram essa tramela girando, cara? Vocês viram isso aqui, ó? Olha isso, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Rapaz, você é louco, impressionante, pessoal. Pessoal, dá uma olhada aqui, cara. Olha isso, cara. Impressionante, cara. Dá uma olhada aqui, ó. Opa, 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 opa! Opa, opa! Olha isso, pessoal! Dá uma olhada aqui, cara! Olha isso! Rapaz! Olha isso, pessoal! Cara, até a minha cabeça tá doendo aqui agora! Rapaz, cê é louco! Oh, olha isso, olha isso! Olha isso, pessoal! Dá uma olhada aqui, ó! Olha isso, cara! Impressionante, olha isso! Opa, opa, opa! Cara, olha aquilo!
Opa! Opa, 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 opa! Quase que eu fechei a câmera aqui, ó. Vocês têm noção disso? Mais um Memória Sobrenatural.